Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. No vídeo de hoje, vim gravar aqui um pouquinho da minha rotina da tarde, tá? Na parte mais cedo, eu saí, tipo, fiquei até a hora do almoço, saí, então voltei agora. Já, a primeira coisa que eu fiz da atividade assim foi a parte ali dos canais, gente, do YouTube, tá? Eu organizei os vídeos, coloquei as tags, descrição, porque eu trabalho com o YouTube, né? Casa e crochê também. Aí, antes de sair, eu peguei e só guardei as louças que eu tinha lavado aqui já da janta, né? Do dia anterior, do dia de ontem. E hoje eu lavei as peças de café da manhã e também já guardei agora, já tá, que já tinha seco, né? Ah, então é isso, gente. Eu vou continuar aqui então o vídeo com vocês, vou mostrando pra vocês o que eu vou fazendo. Vou falando e mostrando. Falando e mostrando que fica assim, fica melhor no vídeo, tá? Então, vamos lá para o nosso vídeo de hoje. Por aqui está tudo assim já organizado, ó. Mas tem mais coisas na casa para poder fazer, né? Então a mesa tá assim também. Dei uma lavada nesse daqui, né? No caso já tava lavado, eu só deixei secando. E eu dei uma lavada nessa parte aqui dessa panela. Desse lado também está tudo certo. Então a cozinha não tem nada o que fazer por enquanto, porque tem umas coisas internas para poder fazer. Coloquei aqui até uma listinha para ver o que que eu vou fazer, gente. Eu já risquei três, ó. Que foi. É, capa da parte 1 e 2, tudo isso aqui é de canal, gente. Então, já risquei porque eu já fiz, fiquei mais de uma hora lá fazendo e deu super certo. Uma das atividades para eu poder fazer ali que eu coloquei é gravar a compra do mês de janeiro, gente. Sim, ali está, gente, a compra do mês de janeiro, menos esse daqui, né? Então, eu vou gravar esse daqui, gente, para o vídeo de compras do mês de janeiro, tá? Aí, tipo, fica melhor assim. Então, eu vou gravar agora, gente, pra poder eu conseguir guardar essas coisas aqui. Deixa eu colocar aqui, depois vocês verem a compra do mês bem certinho em janeiro, tá? Então, eu vou gravar e guardar essas compras aqui. Gente linda, já gravei as compras ali, ó. Gravei sentada ali. Aí, eu deixei aqui também as carnes já, gente. Daqui a pouco eu já vou temperar com vocês nesse vídeo, tá? O que que eu vou fazer agora, gente? Eu tô com fome já. Já não, né? Porque é depois do almoço já, né? Então, eu vou pegar, já vou almoçar. Eu vou almoçar rapidinho e logo eu já venho e tempero as carnes bem certinho, tá? Gente linda, fechou o tempo por aqui, hein, gente? Fechou real o tempo. Olha só, eu só almocei e já juntou tudo isso aqui de louça. Sério, gente. Tinha restinho de arroz aqui, restinho de arroz aqui, porque esse arroz aqui é da janta. Aí eu fiz um novo, né, pro meu esposo, exclusivamente pro meu esposo levar. Então aí tinha restinho aqui, deu a quantidade que eu comi e deu super certo, gente. Aí eu fritei um ovinho aqui também, ó, e vou lavar essa frigideira aqui também. Então essas coisas aqui tudo foi do almoço. Já gravei antes do almoço as partes das compras, né, e deixei aí por enquanto as carnes, gente. Vou mostrar pra vocês, tá? E aqui eu tirei, ó. Eu quero fazer, acho que uma sopa, gente, acredita? Esse daqui é dois tipos de abóbora. E esse daqui é cenoura, gente. Também é uma sopa assim mais nutritiva mesmo. Tanto é que eu vou usar o caldo. Esse aqui não, esse aqui é feijão, gente, que eu tô descongelando. O caldo que eu tô falando, gente, é o caldo de carne, que eu cozinhei uma carne e deixei congelando, gente. Então, ela tá meio estranha assim, mas ela tá com gelo, tudo, né? Aí eu vou deixar aqui só por causa dos mosquitos, gente. Acho que eu vou fazer uma sopa então. Ainda mais que tem pé de frango ali. Acredito que eu vou fazer sim, gente. Mas é que eu vou fazer sopa de arroz junto com esses legumes, né? Agora, o que eu vou fazer, gente? Eu vou pegar e vou lavar essa louça e vou mostrar aí pra vocês o que eu vou fazendo.
Gente, linda, eu temperei igualmente, olha só. Mas pensa o quanto de pé que tem aqui, 1 quilo, mas olha, deu muito pé, sério. E eu nem sabia que vinha com unha, gente. Não sei se eu já falei nesse vídeo, acho que já falei. Ou se eu falei no vídeo de comprinha, das compras do mês, né? É, gente do céu, olha isso. É, eu não sei, né? Meu esposo não, nunca comeu, ele falou, até o momento ele não comeu. É, pessoa, se eu tiver que comer todo esse pé aqui. Mas eu vou comer, gente, devagarzinho, né? Eu pretendo colocar na sopa e confesso que quando eu abri a embalagem é um cheiro bem forte, né? Tá temperado, gente, é isso. O que que eu vou fazer? Essa carne aqui, ó, de filé de frango, ainda está congelada porque eu guardei na geladeira lá embaixo. E tipo assim, eu comprei ontem essas carnes, né? Comprou, né? No mercado. Aí, essa daqui tava lá dentro e tá congelada, ó. Eu vou deixar descongelando aqui fora pra depois eu temperar igual. Então, aqui tem um limão inteiro que já dá pra eu temperar. Sobrou ainda alho. Tem um pouquinho assim de curry ainda. Qualquer coisa também tem um pouquinho mais lá. E eu não sei se eu vou colocar curry na verdade. Eu acho que na verdade, filé de tilápia e filé de frango eu gosto só de temperar com limão e alho. Só isso. Não vou colocar mais nada. Ah, e claro, o sal, né? Só, mas não vou colocar cor nem nada, gente. Então ficou assim. Esse daqui eu vou guardar na geladeira. Vou tampar esse aqui, gente, porque ficou até cheio de mosquito agora. Coloquei até vocês. É, vocês estavam aqui, gente, ó. Então eu. As coisas ficam aqui, né? Essas coisas aqui, ó. Eu coloquei ali o escorredor pra poder ficar mais espaço aqui pra mim poder gravar e fazer tudo. Aqui eu vou dar uma lavada, né? E esses daqui eu vou pegar e vou guardar que tá já, né? Igualmente com esse daqui, vou guardar aqui embaixo da geladeira. Aí hoje eu não vou fazer nada dessas carnes aqui, né? Porque vou deixar bem pegando o tempero, tá? Calma aí que não focou. Mas olha só, aqui já tá descongelando as abóboras e as cenouras, né? Eu vou tentar fazer uma sopa, gente. E vou colocar, tipo, tudo na panela lá e pronto, sabe? Só que eu queria cozinhar também com um pedaço de pé de galinha. É, mas aí, gente, eu tenho que fazer ainda o arroz, né? Por causa da sopa. Eu vou fazer a sopa de arroz. Então, eu vou fazer o arroz, então, gente. Vou fazer assim, ó. Vou fazer o arroz nessa panela aqui elétrica. Fora mesmo da câmera, tá? Aí depois eu pego e monto a sopa. Acho que fica melhor assim. Ontem à noite, gente linda, eu coloquei para descongelar aqui fora. Aí hoje, antes de a gente sair lá para a cidade, eu peguei e coloquei lá dentro da geladeira, então já descongelou. Esse daqui, gente, é um pedaço de fraldinha, tá? É, então eu nem sei explicar para vocês o que eu vou fazer, porque ela é cheia de gordura. Não sei se eu tiro a gordura dela. Só sei que queria temperar para hoje, mas eu acho que para hoje não vai ficar muito em cima. Não sei, tá cheio de sangue. Pera aí, gente. Olha só. Então, ela é desse jeito aqui, ó. Ela tem até bastante carne, né? Mas essa gordura aqui, eu nem sei o que eu faço com ela. Se eu deixo assim mesmo. Esse pedaço aqui, ó, tem bastante carne, mas também tem um monte de gordura. Gente, dá até negócio ver. Eu acho que eu vou até tirar um pouquinho dessa gordura aqui, sei lá, e cortar ela mais, gente, porque olha a grossura dessa carne. Sabe, eu nem sei se eu coloco ela na airfryer, se eu coloco ela na panela de pressão, não sei, gente. Eu sei que é melhor fazer o quê? Eu vou cortar, tirar essas gorduras, né? E cortar mais fino, tipo em cubinho, sabe? Eu queria assar ela assim, ó, bem grandona. Mas só que daí, eu tenho medo de não assar dentro, gente. E passar assim, muito grande, vai ficar muito tempo, né? Então eu vou tirar a gordura, vou cortar bem pequenininho. Vou, acho que temperar, vou usar até esse um limão aqui, ó. E sal e alho só. Esse daqui eu não vou colocar, não. O curry não vou colocar, não. Então aí é isso, gente. Eu vou cortar bem certinho. E agora começou a choviscar, gente. Eu vou então aqui fazer, tá? Acho que fica melhor assim, gente. Porque daí eu resolvo se eu vou fazer na panela elétrica. Na panela elétrica, não. Na airfryer aqui, ó. Ou então se é na panela de pressão, gente. Sinceramente, eu nunca tinha comprado antes fraldinha. E eu fico meio perdido nas carnes, mas vai dar certo, gente. Gente linda, olha só. Cortei aqui em 12 pedaços, tá? Até que maiorzinho assim, ó.
Aí eu tô pensando até em fazer na panela de pressão, gente. Gente linda, eu vou tentar falar o mais alto possível. É o seguinte, eu parei aqui com vocês nessa parte do vídeo, tá? Tá aqui a carne, ó. Aí agora o que que eu resolvi fazer? Eu resolvi, gente, fazer arroz, feijão e carne assim normal. Não vou fazer sopa não, gente. Daí agora eu vou resolver que eu vou fazer aquela parte das abóboras ali da cenoura. É, se eu vou fazer ela cozida ou se eu vou guardar ela lá dentro da geladeira mesmo, normal. Aí é assim, gente. Depois eu vou fazer acho que uma saladinha de, como fala, de beterraba. Aí acho que vai ficar bom, gente. Isso mais tarde, tá? Aí o que eu vou fazendo, gente? Depois eu mostro pra vocês. Porque é assim, tá quase finalzinho da tarde. Meu celular tá com 15%. Já colocou aqui, ó. 15% de bateria. Deixa eu ver agora. Deve estar uns. Olha lá, agora já tá 12%. Então, gente, eu vou ter que colocar o celular pra carregar. O celular é algo assim que não tem como. Sabe, eu não gosto de mexer nele carregando. E é algo que eu não tenho como trocar de bateria com uma. Que nem câmera que tem, né? Mas assim, a gente tenha paciência, tá? Mostrando assim mais ou menos pra vocês. É o meu dia, né? Mas. Tem que carregar o celular também, tá? Então é isso, gente. Eu vou pegar, eu vou fazer isso. Tá chovendo bastante. Também é bom que eu já coloque aqui pra carregar. Porque vai que apague a força, apaga a luz, a energia, né? Esses dias mesmo, até essa semana que na verdade aconteceu de apagar a força. Então, gente, eu vou pegar e carregar o celular, tá? E eu vou preparar, terminar de preparar aqui as coisas, tá certo? Gente linda, agora são 10 para as 8 da noite. Meu esposo chegou lá para 6 horas, tá? E eu consegui fazer o que eu precisava fazer mesmo assim, de mais urgente. Que foi? Aí eu resolvi fazer o quê? Na parte da comida, eu cozinhei aquela carne na panela de pressão. Aí deu super certo, deu 30 minutos, desliguei. Só que daí, gente, acabou ficando muito salgado. Tipo, sério, ficou salgado demais. Aí eu peguei, por mais mole que já tava, coloquei um pouco mais de água e retornei no fogo por 5 minutos. Aí eu tirei a pressão dela e joguei aquela água de muito sal, né? E acabou ficando certo agora a carne. Acabou assim meio que ficando quase que faltando um pouco de sal, sabe? Mas ainda se percebe o sal dela. É melhor colocar por cima depois se a gente quiser, mas eu, no caso eu não vou querer colocar por cima. Quer dizer que ficou. Sentiu o gosto de sal, gente. Aí eu peguei e fiz macarronada, gente. Fiz um macarrão inteiro, macarrão inteiro de espaguete. Porque daí já fica pra hoje que eu tô gravando pra vocês aqui numa sexta-feira. Aí amanhã, sábado e domingo. Aí fica tipo assim, mais certo para amanhã já, no sábado já a parte da comida, tá? Aí domingo às vezes a gente sai, então daí na hora se precisar fazer comida, eu pego e faço então. Dessa parte, ok, o que que eu fiz? Eu tirei lixo, eu colhei aqui, gente, que eu fiz aqui, ó. A maioria tudo eu risquei, tá? Ó, louças, eu dei um jeito lá no banheiro, então deu um. Lavei o vaso, lavei a pia, passei cheirinho, passei paninhos, tipo, é só uma manutenção. Não foi lavar, mas requer tipo 15 minutos que eu fiquei ali limpando, tá? Aí eu fui para a parte do quarto, lá a parte do quarto também foi a mesma coisa. Organizei o que tinha que organizar no lugar. Aí eu já aproveitei, tem um borrifador meu que deixo lá no quarto. Eu coloquei no vidrinho meio de água e meio de amaciante concentrado, tá? E espirrei pelo quarto, ficou maravilhoso o cheiro, gente. Depois que eu espirrei, peguei, fechei a cortina e fechei a porta. Daí quando, né, meu esposo chegou, tava bem assim cheirosinho, sabe? É a parte do fogão, gente. Deixa eu falar o que que eu não fiz então, porque a maioria aqui eu tudo fiz. O crochê eu não fiz hoje, que foi era pra ser a parte 2. Já tô indo bem. É que a gente vai sair, gente, entendeu? A gente vai sair agora à noite. Então, por isso que eu já tô trocada, já tomei banho, tudo certinho. Então, ele tá esperando eu, gente. Olha só, hoje eu não tomei sol, porque a programação era pra tomar sol de tarde. Só que de tarde ficou chovendo, vocês viram certinho aí, né? Não gravei o vídeo de crochê. E também faltou a parte do fogão pra limpar, gente. Aí a costura, eu coloquei costura, porque vocês viram no cantinho que tem umas roupas. Então, eu quero costurar, gente.
Só que ainda não consegui no momento, né? Então amanhã, sábado, dando tudo certo, eu posso fazer essas coisas que faltaram. A maioria, tudo, ó, tudo riscado, tudo eu fiz. Isso é bom, a gente tem que ter um balancê, né? Um equilíbrio. E o que não deu pra fazer hoje, faz amanhã, sem problemas. Vou mostrar pra vocês como ficou então o macarrão e a carne, tá? Gente, linda. Ficou assim, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Deixa eu fazer assim, ó. Tava mais embaixo, gente. Então, na hora que a gente for comer, a gente dá mais uma mexida, ó. Mas ele tá mais vermelhinho. Coloquei dois chassê, né? De molho, tá, gente? Então, cada um tem 600 ml. 600 ml, não. 300 gramas. Então, deu 600 gramas também de molho, gente. Então, ficou assim, ó. Só eu triturei no alho. Coloquei o molho. Deixei ferver um pouquinho, né? E sal, gente. Daí, eu coloquei o macarrão e misturei. Aí, a parte aqui, ó. Eu coloquei bem aqui, gente, a carne. Deixa eu mostrar pra vocês como ficou, ó. Tinha ficado mais escurinha, mais moreninha, gente. Só que aí, devido ao que eu tive que cozinhar de novo, ó. Mas eu gostei, ficou bem molinha. Deu super certo, gente. Então, aí quando nós voltar do nosso passeio aqui, aí nós já come então. E para acompanhar, queijo ralado, gente. E aquelas abóboras que eu mostrei, gente, hoje de tarde, eu acabei não fazendo. Eu guardei lá no congelador novamente, tá? Então, esse foi o vídeo de hoje, gente. Espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa seu joinha bacana, apoiando o vídeo, o canal, para nos apoiar. Se você gostou do vídeo e é novo ou novo por aqui, convido você a se inscrever, ativando o sininho e clicando na opção todas. Esse foi o vídeo de hoje, até o próximo vídeo. Tchau! Então, espero que bem. Aqui é a Lagoa da Cosmo, na cidade de Cosmópolis. Então tá gravando. Tá piscando, tá gravando. Então bora. Tá chuviscando? Tá piscando, tá gravando.